Ah, pode começar aí. Zé Machado de Dias. Zé Machado de Dias. Nice, né? Zé Machado de Ananias, né? Zé Machado de Ananias. Verdade. Bom, 1, 2, 3. Estamos aqui com José Machado de Ananias, Hugo Nascimento. Eu peço a Deus para abençoar o senhor. Diga amém. Amém. Zé Machado, o que, é que você faz na vida? Melhor pintor de carro do mundo. Hoje tá, com essa chuva não é bom pintar carro. Não, é difícil. Só se tiver estufa. Tá estufa. É. E o que você faz aqui na praça? Deus está me mandando. Foi ele que me trouxe aqui. Para quê? Para tocar na mão dos meus irmãos das Forças Armadas Brasileiras. Para Deus, em nome de Jesus, abençoar onde eles foram comigo. Quer dizer que você está aqui protegido pelo exército? Por Deus. O exército de Deus? Homem não me protege, é Deus. É, se for fiel aos seus pais e a Deus e suas esposas, e na palavra que fala, é de Deus. É isso mesmo. Qual é a sua igreja? Igreja Mundial do Poder de Deus, do Valdemir Santiago. De Deus, mas ele é o líder. Líder, líder. Quer ver o meu filho? Caiu, oh, caiu aí. Seu filho caiu, caiu o filho. Não, caiu a garrafa d'água. A garrafa d'água. A garrafa tá seca, deixa eu cair. Não, mas a nossa cidade tem que ser limpa. É isso mesmo. Ele vai pegar agora a água, que não tem água. Agora eu vou ficar no meio. Você vai ficar no meio agora. Você já, diga aí. Já não é sabido que nem eu. É. Você é... canta? Canta. Canta uma coisa pra gente. Deus, eu estou aqui. Só isso? Só cantou isso? Segunda letra, segunda parte. Deus, vem cuidar de mim, de mim. Bom, ele é realmente uma figura impressionante. E está na cidade de Três Homens. Deus ilumina a vida dele. E esse irmão de óculos, a partir de agora, se você tocar na minha mão, ele vai curar da vista agora. Quer se despedir? De quem? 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 De todos. O que eu quero é dar uma boa noite para todos os sorridentes e a morena do mundo inteiro e todos os mascarinos. E eu vou procurar.